Quer assistir o Facebook na sua cidade? Então entre neste site aqui que tem toda a agenda. Valeu! Bom vídeo! Eu poderia chamar alguém da plateia. Poderia. Mas eu achei melhor chamar minha esposa. Eu vou contar por quê. A minha esposa é de São José do Rio Preto. A minha esposa é dessa cidade aqui. Então nada mais justo do que chamar a Emily para participar do Facebook. Emily, vem ao palco, por favor. Palmas para a Emily. Cadê ela? Nessa cidade, a Emily já pegou uns caras. E não tem como eu não fazer um Facebook em você. Vamos abrir seu Facebook. Por um lado, eu penso, você não vai ser tão louco de me zoar tanto, porque você tem consequências em casa. Vai. Eu amo Maurício, tá certo? O que você vai fazer? Camila... Hoje é aniversário desse carinha aí da foto, aniversário do Rafael Cortez. Puta bicha! Não! Não, amor, sabe que ele fica magoado? Mó sacanagem com ele, tadinho. A mãe da Isis? Quem é a Isis? Explica. A Isis é minha amiga, minha melhor amiga. Aqui. Ela tá aqui também. A Isis é sua melhor amiga. Isis, vem ao palco, por favor. Palmas pra Isis. Por que? O que você vai fazer com a Isis? É a melhor amiga, caralho. Ela sabe dos seus podres. Não. Sabe dos podres? Vem, caralho. Não, não vem, vai vem, falar vem, nada, Isis. Não, pera aí. Você é amiga minha, não dele. Vem cá, vem cá. Não, vem você cá. Não vai falar, Isis. Quem que é? Quem... Foi muito bom. 15 anos de amizade. Acabou, amiga. Quem que a Emily ficou? Não, ninguém. Passado? Não fiquei com ninguém, imagina. É, nunca fiquei com ninguém no colegial. Vai, quem são os caras que a Emily ficou no passado? Você foi o primeiro cara que eu beijei na boca, amor. É, foi sim, foi sim. Primeiro sim, e único. Sim, e o sapinho veio da onde? Vitor o quê? Ah, vai se foder, velho. Puta. Você ficou com esse cara? Não, ó, Isso aqui. Eu tô ficando com calor. O próximo show vai ser perdendo bens, né? Divórcio. Você ficou com esse cara? Ah, Emily, por favor. Pelo amor de Deus, eu ganhei, né? Nossa, mano. Mano, tá casado. Ele tá casado. Sei lá, ele casou, não casou? Não, não casou, não. Não. Casou, não brinca. Casou. Maurício é bem melhor. Me dei bem. Eu sou a louca aqui. Me dei bem. Tá um bagaço. Faz 10 anos que eu não falo com ele. 15. Não, porra, fiquei puto agora. Puto. Tem mais. Esse tem cara mais. Pegou você? Ele beijou você? Não falei nem. Mas você ficou com ele? Não sei. Ah, Emily, caralho. Cher. Não pegou. Só viado. Foda. Só viado. Eu vou compartilhar isso? Vai, compartilhou. Compartilhou. Eu vou compartilhar. Já compartilhou. Ah, eu sabia que ele era sem limites. O que mais ela ficou? Foi aí, vou foder. Nossa, mano, perdi a amiga. Vai, caralho. Você ficou com toda, porra, o Facebook inteiro, caralho. Ela em um segundo, sabe? Rogério. Ó, puta gordo. O que aconteceu com ele? Gente. Ele casou. Não tive nada com ele. Porra, ele você tá perdeu, mano. Você estaria agora lá em Aspen. Cara, se eu clicar em mensagem e tiver rola. Não. Meu nome é Isa, eu sou advogada. Posso ver mesmo? Pode. Pode, não pode? Eu vou chavecar esse cara. Que porra é essa, Emily? Emily é minha esposa. Emily tá comigo há quanto tempo? 12 anos, né? 12, 10, 9, não é isso? Gente, para! Pronto, é só isso. Não me deixa nervosa, pessoal. As novidades é que eu casei. Tô muito feliz. Foi 2012. O cara é incrível. Melhor do que você. Parece que o mundo gira, não? Mano, isso daqui é que eu tô com muita raiva. Ele é famoso. Tá na TV. Ganha um bom salário. E também vai pra Aspen. Dá pra... Mais um. Mais um. Não, mais um o quê? Pera aí. Caralho, não, você Isis. Sabe todos. Você tem... Faz 15 anos. Mano, você é mó piriguete nessa porra, você era. Vai, põe aí. Porra, Haroldo? Ah, vai se fuder. O cara chamado Haroldo? Ah, ele é um casou, fofo. Ai, ele é um gente, fofo. Casou.
Esse eu vou tentar chavecar. Cara, que susto! Haroldo, quero você. Vamos ver o que o cara vai responder. A saudade bateu, foi que nem maré. Vamos tentar. Tá bom. Você que quer, tá falando. Né, obrigada, amor. Pode sentar. Foi ótima a sua aí. Participação. Peraí, família e religião. Você tá linda. Terminar essa vai porra lá, aqui. Sentar. Separar. Single. Perdendo bens. Single. Save chance. Vamos lá. Vamos ver quem vai aparecer. Filha da puta que vai aparecer. Galera! Tô na pista. Foda, você é foda, hein? Solteiríssima. Você é foda, amor. Quem quer? Vamos ver quem aparece. Já pensou alguém responde? Meu filho é da puta que aparece. Você vai ficar parado esperando? Ih! Que foi, gente? Ah, meu Deus. Ah, meu Deus. Ah, não! O Rogério era o quê? Alguém curtiu? Cara, para de tentar voltar comigo. Tô em outra. Faz muito tempo. Risos. Ah, ele tá levando a brincadeira, tá ótimo. Bora sair? Tá fazendo isso. Vai dar pra ele. Mim, porra. Ele é casado. Caralho, o Rogério tá escrevendo, amém, mano. O Rogério tá escrevendo, mano. Puta que pariu. Eu juro, eu tô numa tensão do caralho, velho. Sei que não é a Amy que tá digitando, pois não é da strip dela. Fazer isso, saber que eu sou casado. De respeito e ela também. Essa. Obrigada. Mano. Obrigada. Sério. Obrigada, Rô. Sério. Sério, você arrebentou. Você merece ficar com esse cara, velho. Parabéns. Não é a Emily. Você foi fantástico. Ganhou um Corsa. Vou chavecar uns caras, mano. Cara, é muito arriscado. Tem mais cara que ela ficou? Ah, não tem mais ninguém. Fala o nome, porra. Olha como você é filha da puta. Aliziz, o que você vai fazer? Olha como você é filha da puta. Samuel? Esse velho? Não, não é. É que ele ficou careca. Ah, tá. Porra, Emily. Você ficou com esse cara, mano? Não. Oh, não. Maria Paula, Maria Paula. Samuel... Que olha, que filha da puta! Puta que pariu! Isso que é amizade, hein, Mari? Valeuzão! Você vai chavecar os homens dos outros. Rodrigo Hilbert. Ah, tá bom. Tá bom, então. Sou safada. Tá na página dele, isso? Quero você. Quero me entregar a você, Deus. Lima chora. Você é o homem... Ah, não, mano. Que eu sempre quis. No fundo é o que eu penso, né? Te deve amo. Ser. Já sei. Vamos no meu. Você vai pagar de mulher louca agora. Posso ir pro meu lugar? Pode. Obrigada. Foi ótimo. Obrigado. Tá, um beijo. Obrigado. Palmas pra Isis, que é a melhor amiga da Emily. Foi legal que você participou. Letícia. Quem você é? Eu não sou assim. Por que tá na página do meu homem? Eu sei, tenho uma ideia. Você vai me criticar, melhor ainda. Puta piada babaca. Quem você pensa que é pra fazer esse tipo de humor? Você é um merda. Por isso, estou me separando e indo de encontro com... Deus. Rodrigo Hilbert. Deus. Vamos no meu melhor amigo. Terminamos. Sabe o que significa? Que podemos construir nossa história. Você vai ficar do lado de quem? Meu ou do bosta? Ele vai escolher você, do óbvio. Do Maurício. Emily. Ele te ama. Tá bom. Ninguém responde. Mari também curtiu. Quem é Mari? A Lari. Quem é a Lari? A Lari. Só filha da puta curtindo, né? Patrícia. Vamos ver se tem algum homem que curtiu isso daqui. Quem é Bruno? É namorado da menina que fazia pilates comigo. Ah, vai se fuder, Emily. É que ele foi numa aula. Tô na pista. Bora fazer esse pilates juntos. Vai chavecar os caras, mano. Fala com a cidade, então. Peraí. Que é isso? Rio Preto Facts. Porra, velho. É putaria de Rio Preto? Que rola? Pessoal, tô na pista. Quem quiser namorar comigo, a hora é agora. Quero loiros, morenos ou... qualquer um que tenha dinheiro. Porra! Hashtag cheguei. Só quero sexo. Vamos fazer o seguinte. Por que Emily Borges?
Porque... Por que não tá meu nome? Porque é meu nome de guerra, Emily Borges. Brincadeira, amor. É que eu não mudei, ué. Eu preferi deixar Emily Borges do que Emily Meirelles. Você tá magoado? Vou mudar essa porra é agora. Bruno, mentira. Há quanto tempo eu esperava por isso? Louco, imagina. Gente, eu não sei, sério. Eu encontrei ele duas vezes na vida. Desde nossa época de Pilates, eu senti uma queda. Oi? Por você. Não, mentira, não. Não. Eu não tenho culpa de nada, caceta. Eu não sei, sério. Ele é noivo da menina que fazia Pilates comigo. Ele é noivo da menina. Nada a ver com isso. Eu só tava fazendo Pilates, gente. É a minha culpa. Puta que pariu. Ah, Jesus. Não precisa falar mais nada, coitado. Deixa ele, amor. Aí, ó, ele é noivo. Talvez era noivo. Você não vai escrever mais nada? Puta merda. Cara, esse Facebook... Não tem como saber. O negócio de Facebook é muito babaquice, velho. É muito babaca esse Facebook, na moral. Porque mexe com coisa sua, tá ligado? Você sabia dessa? Eu não fazia ideia. Eu vi o menino duas vezes na vida. É? É sério, gente? Parece que ele viu você mais, então, né? Sei lá. Cadê teu nome? Vou mudar a porra do teu nome, caralho. Onde muda o nome? Calma, calma. Caralho, não respondeu. Agora fudeu. Um atrás do outro, mano. Uhul, finalmente. Não. Bora, motel. Ele tá zoando, né, pra você? Ah, vai tomar no cu, na moral. Ele tá sabendo. Aí tá sabendo, filha da puta, velho. Caralho, eu tô nervoso, mas juro por Deus. Ai, que... Facebook é com você. Nossa, é comigo, Facebook. Como é que muda a porra do nome? Ah, Emily. Não vou mudar essa porra, não. Não vou. Emily Hilbert. Pronto, melhor. Tá, ok. Você tem, amor. Mas a partir de agora, minha esposa chamará Emily Hilbert. Porque, okay. Olha isso. You won't be able to change your name dentro dos próximos 60 dias. Eu vou ficar 60 dias como Emily... Vai. Foi! Vou ficar 60 dias? 60 dias. Não dá pra mudar isso? Não. Bom, beleza, sei lá. Palmas pra Emily Hilbert! Obrigada, casei! Minha mulher casou com o Rodrigo Hilbert, caralho! Lá. Foi. Cheguei lá. Pariu, velho, que nervoso que eu tô. Senhoras e senhores, palmas pra mulher que eu mais amo no mundo, a minha esposa. Gente, esse foi o Perdendo Amigos. Muito obrigado por todo mundo ter vindo aqui. Valeu, gente. Em breve eu volto aqui pra Rio Preto. A gente vai ter mais uma sessão agora. Agradecimentos. Primeiro a minha esposa, que eu amo pra caralho. Obrigado por tudo que eu sou. Tá chorando.